Para naquele momento, respira e olha para dentro de vocês. E aí sente. Eu estou desconfortável porque eu queria falar ou não? A palavra é importante para mim ou não? Você começa a fazer reflexão. Isso é um momento de mindfulness. É um momento que você olha para dentro de você, no aqui, no agora, se você queria ou não, se você preparou. É aquele momento. Então, para a gente já começar, eu vou fazer esse exercício com vocês. Eu vou tocar até o final. A gente vê se realmente o que vocês estão sentindo agora. Só para vocês, tá bom? Se quiser deixar o olho na I think it's really good that we practice living in the moment, how we feel about ourselves. Because I think, in my experience, children are really good at living in the moment. They want instant happiness, instant gratification. Olá, meu nome é Renata Castro, eu sou coach de relacionamento e divórcio e eu tô aqui no curso de coaching para pais da Lohane e é simplesmente sensacional, eu recomendo muito, muito que você faça, porque não é só um curso para nós coaches aplicarmos aos pais, a gente acaba levando para nós, né, para nós, para nossa vida. Eu sou mãe e tenho um meu pequenininho de 3 anos de idade e tá servindo demais para mim. Eu tô amando o curso e não perca tempo, venha para cá também fazer o curso da Lohane, que é simplesmente fantástico, tá certo? Olá, tudo bem? Meu nome é Andréia, sou psicóloga, trabalho com crianças e famílias e a Lohane é uma pessoa que faz parte da minha formação. Eu sempre li os livros dela, uso muito na prática e tá aqui hoje podendo ouvi-la ao vivo. É muito gratificante e importante para mim. Queria agradecer e espero que ela volte aqui ano que vem para a gente aprimorar ainda mais. Meu nome é Camila, sou psicóloga infantil. Eu procurei o curso para ter mais ferramentas para trabalhar com os pais no consultório. Eu estou saindo daqui muito grata com todo o conhecimento. Eu estou saindo com muitas técnicas e muitas ferramentas. Com certeza vão me ajudar a levar os pais a atingirem os objetivos que eles vêm buscar em consultório. Olá, meu nome é Fernanda Rizzi e eu sou coach de mães e também fundadora do projeto Mães que têm filhos com necessidades especiais, Mães para Lá de Especiais. E eu vim aqui hoje para deixar um pouquinho da minha gratidão pelo curso, que foi assim um aprendizado muito bacana. Eu vim buscar aqui ferramentas e aprendizado para poder estar levando a ajudar famílias a poder estar desenvolvendo aí outros níveis para a educação dos seus filhos. Sou a Tê Moraes, coach, kid coach, psicopedagoga. Eu sou apaixonada por crianças. Trabalhei 21 anos no Brasil e 14 em Hong Kong. E hoje, em primeiro lugar, a minha gratidão à Yara por ter trazido a Lohane, que com certeza esse workshop vai fazer toda a diferença no nosso trabalho com os pais. Minha gratidão eterna à Yara e à Lohane. E espero que o ano que vem nós possamos ter esse encontro novamente. Yara, gratidão por esse dia maravilhoso. Você reuniu pessoas do Brasil todo, nos propiciando conhecimento para levarmos aos pais, às crianças e às escolas. Obrigada por você ser essa pessoa empreendedora. Lohane, te agradeço muito por estar aqui hoje com você. Gratidão eterna. Olá. Bom, acho que todos já me conhecem, eu sou Yara Mastini, estou terminando aqui o primeiro workshop com certificação internacional, ministrado pela Lohane Thomas, que escreveu esses 4 livros maravilhosos. Eu estou ainda um pouco emocionada, foi um dia muito especial, cheio de realizações, sonhos realizados, harmonia, amizade, amor, compaixão, entrega. Então, minha mensagem sobre esse workshop é um muito obrigada e eu saio aqui com um gostinho de quero mais e dividir com vocês a minha eterna, eterna gratidão. Obrigada por tudo, obrigada Lohane, I love you. Yara is a really special lady. She organized to bring me to Brazil to run the Parent Coaching Academy's first ever Introduction to Parent Coaching workshop. And I think she's very amazing, she's inspiring,
She's brought together a whole group of people and we've just had the most fantastic day. It's been such a lot of fun. There's been really great energy. And it's because she made it happen. So I think she will one day be Brazil's leading parent coach. I have no doubt that she is going to make a difference in the lives of so many people over the coming years. And it's been a real honor for me to travel from the United Kingdom to come to be with her and run this workshop for her in Brazil.